Olá, primeiro ano. Vamos lá para a nossa aula. Agora, primeiro, teremos a aula de geografia. Então, a aula vai ser a da semana passada junto com a de hoje, ok? Vamos dar início primeiro pela atividade de casa, que serão as páginas 2 e 4, tá certo? Então, vamos lá. Página 2 e 4 de geografia. Vamos fazer a leitura no nosso caderno de atividades. Na página 2 eu tenho assim: hora da diversão. Vamos brincar de quê? Observe os brinquedos a seguir e circule aqueles com os quais você brinca. Então eu tenho aí bola, boneca, patins, carrinho, ursinho. Temos vários brinquedos, não é isso? Você irá circular apenas aquele que você brinca, certo? Que você gosta de brincar. Aí você vai circular. Na segunda questão, dos brinquedos que você circulou na atividade 1, qual é o seu preferido? Então, você circulou mais de um brinquedo que você gosta de brincar, que você brinca. E agora você vai me dizer, escrevendo, qual é o que você mais gosta desses que você circulou, tá certo? E terceira questão, com qual brinquedo você gosta de brincar em grupo? Então, nesses brinquedos aí, ou outro brinquedo que não esteja aí, qual é o brinquedo que você gosta de utilizar ele quando você está com seus amigos, para brincar todo mundo? Ok? Essa é a página 2. A gente pula a página 3 e vai lá para a página 4, onde eu tenho assim: um dos jogos preferidos de Massaro é o jogo da velha. Você já jogou esse jogo? Peça a um adulto que leia as regras para você. Depois jogue com ele duas partidas. Então, aqui, ó, já tem o formato para que a gente possa fazer. O jogo da velha, a gente utiliza o X ou a bola. Vence quem conseguir fazer, formar a linha com esses três símbolos em sequência, tá certo? Então, você vai escolher alguém aí de casa para jogar com você duas partidas. E vai responder a letra A e a letra B, que diz assim. Quem venceu a partida? Escreva a seguir. Então você vai me dizer quem foi que venceu. Caso vença você um e o adulto o outro, você vai escrever o nome das duas pessoas, tá certo? Letra B. Que outro jogo ou brincadeira você conhece que é possível brincar em dupla? Então, qual outro jogo ou brincadeira que a gente brinca em dupla? Aí você vai escrever o nome. Na letra B, tá certo? Essa é a atividade de casa. Agora a gente vai parar de classe lá no nosso manual. Então a gente já dá início na página 4 do manual, onde temos assim: hora da diversão, vamos brincar de quê? Otávio e sua turma sabem que brincar é importante para toda criança. Por isso, ao desenharem suas brincadeiras preferidas, puderam descobrir as preferências de cada um. E você? Como você gosta de brincar? Então, eu tenho aqui duas opções: quando você está sozinho e quando está em grupo. Quando você está sozinho, do que você brinca? Aí você vai desenhar você brincando sozinho dessa brincadeira, ok? E na letra B, quando você está em grupo com seus colegas, familiares, do que você gosta de brincar? Aí você vai desenhar também, tá certo? Marina, Ita e Urbano gostam de brincar de esconde-esconde. Esse tipo de brincadeira só é possível em grupo, não é mesmo? A gente precisa de várias pessoas para conseguir brincar. Quais brincadeiras você conhece em que é possível brincar somente em grupo? Temos pega-pega também, não é mesmo? Existem várias outras brincadeiras que a gente só consegue se tiver outras pessoas com a gente. Lembrando que a segunda e terceira questão não precisa ser escrita, tá certo? Ela é apenas um balão de fala. Então vamos lá para a página 5. Na quarta questão eu tenho: agora desenhe você e seus colegas realizando essa brincadeira. Depois mostre seu desenho a eles. Então, qual é a brincadeira que você citou que é em grupo?
Aí você vai desenhar você e seus colegas brincando dessa brincadeira, tá certo? Se for possível, escreve ao lado o nome da brincadeira, tá certo? Não esquecendo também de colorir todos os desenhos. Vamos lá? Você conhece a regra da brincadeira esconde-esconde? Brincar de se esconder pode ser diferente em muitos lugares. Marina tem razão. Em alguns lugares, essa brincadeira pode ser assim: uma pessoa se esconde e outras vão procurá-la. Quem achar se esconde com ela até todos ficarem escondidos juntos. A última pessoa a descobrir o esconderijo tem de pagar um mico. Diferente da forma que a gente joga, não é mesmo? Então vamos lá na continuação. Lá na página 6, oitava questão. Quando brincamos em grupo, devemos sempre seguir as regras combinadas. Por que deve ser assim? Você sabe? Pinte a seguir as regras que devem ser seguidas em qualquer brincadeira. Então, eu tenho aqui quatro regrinhas. A gente só vai pintar aquelas que estiverem corretas, ok? Na primeira eu tenho respeitar os colegas. Na segunda, empurrar os colegas. Terceira, saber ganhar e saber perder. E quarta, saber ouvir os comandos dados. Quais dessas estão corretas? Aí vocês vão pintar, tá certo? Nona questão. Além de brincar de amarelinha com Emília, Anitta adora brincar com jogos de tabuleiro. Veja algum desses jogos que ela gosta. Tem o jogo de trilha, jogo da velha e o jogo de damas. Você gosta de algum jogo de tabuleiro? Já jogou algum desses jogos de Anitta? Quais outros de jogos vocês também gostam que seja de tabuleiro? Se você já jogou o jogo de trilha, o jogo da velha ou o jogo de damas, você circula, tá certo? Se você nunca jogou nenhum desses, aí você não vai circular, tá certo? Continuação na página 7. Brincando com a cartografia. Além de brincar de amarelinha, Anitta gosta muito de jogos em forma de circuito. Veja, temos aqui, ó, alguns pneus no chão, alguns bambolês, não é isso? Um circuito. Temos cone aqui. Você gosta desses jogos de circuito ou costuma participar desse tipo de jogo? Letra B. Na letra B, está pedindo para a gente jogar esse circuito feito aqui na escola. Então, na aula de educação física, ocorrem muitos circuitos. Um deles é colocar os bambolês no chão para pular um por um. Em seguida, temos dois cones. Então, você vai fazer uma corrida para frente e depois para trás. Além desses dois tipos de circuito, nós também temos os cones em sequência para vocês passarem entre os cones em zigue-zague. Então, de acordo com isso que eu estou dizendo, esses tipos de circuito, vocês podem imaginar, ou se vocês já brincaram ou participaram de algum jogo de circuito, vocês irão desenhar nessa letra B, tá certo? Página 8. De que são feitos os brinquedos? Antes de colocar os desenhos que fizeram no painel, Otávio e os colegas conversaram sobre eles. A pipa é feita de um material diferente do material da bola e do carrinho controle remoto. Isso mesmo. E quais são esses materiais? Aqui abaixo, ó, eu tenho a pipa, o carrinho de controle remoto e a bola. E abaixo deles eu tenho três opções de materiais. Então, a pipa normalmente ela é feita de quê? A gente vai ligar para o material que normalmente ela é feita. O carrinho, ele normalmente é feito de quê? Então, a gente vai ligar para o que normalmente ele é feito. E a bola também. São três brinquedos e três materiais, tá certo? Então, cada um vai ser ligado para um material.
Segunda questão, agora desenhe seu brinquedo preferido e escreva o nome do principal material de que é feito. Então, qual é o seu brinquedo preferido? É uma boneca, é uma bola, é um carrinho, é a pipa? Você vai desenhar, tá certo? E o material que normalmente esse brinquedo é feito, você vai escrever ao lado, tá certo? Continuação na página 9. Hoje em dia, a maioria dos brinquedos é feito nas fábricas. Elas utilizam diversos materiais, como plástico, madeira, papel, tecido e metal. Urbano e Massaro gostam muito de brinquedos que para funcionarem utilizam energia elétrica, bateria ou pilhas. Quais dos brinquedos abaixo fazem o uso dessas formas de energia? Circule. Então, a gente só vai circular aqueles brinquedos que utilizarem energia elétrica, bateria ou pilha. Temos aí videogame, carrinho de controle remoto, pipa, boneca de pano, autorrama, robô com controle remoto. Então, a gente só circula aqueles que utilizarem alguma forma de energia, tá certo? Você costuma utilizar mais brinquedos que funcionam com ou sem o uso de energia? Não precisa escrever que é balãozinho de fala, ok? Quinta questão. Desenhe e escreva a seguir o nome de pelo menos um brinquedo que você tenha e utilize algum tipo de energia. Então vamos lá. Você tem algum brinquedo que funcione com energia elétrica? Ou com pilhas? Ou com bateria? Então, você vai ilustrar esse desenho aqui na quinta questão. E ao lado, você vai me dizer qual é o nome desse brinquedo. Tá certo? Então, vamos lá. Para a nossa última página de hoje, que é a página número 10, temos assim: brinquedos e brincadeiras do passado. Meu avô contou que adorava empinar pipa. E ele mesmo a fazia utilizando jornal. E o meu avô contou que brincava muito com bola de meia no campinho perto da casa dele. E o meu pai contou que brincava com um carrinho de madeira. Então a gente escutou as falas dos três colegas. Cada um brincava de algo diferente. Antigamente, os brinquedos eram muito diferentes do que você está acostumado a ver. Muitos deles eram feitos em casa pelas crianças ou por seus familiares e era bem simples. Veja a seguir alguns dos brinquedos utilizados pelas crianças no passado. Com qual deles você brincaria? Circule. Então eu tenho peão, bolinha de gude, pés de lata, ioiô de madeira e carrinho de rolimã. Desses brinquedos que a gente está vendo na primeira questão, qual deles você gostaria de brincar? Então a gente vai circular, tá certo? Vocês circulam apenas aqueles que vocês brincariam. Pode ser mais de uma, pode ser uma opção, certo? Então, aula da semana passada, junto com a aula de hoje, a gente foi até a página 10. Lembrando, atividade de casa no caderno de atividades, na página 2 e 4, e de classe, tanto da semana passada quanto de hoje, de geografia, foi de 4 até a 10, tá certo? Vou dar uma pausa agora para você realizar de geografia e voltarei com a aula de história. Ok? Então, até já!